Olha, quando a gente comprou, o dono disse que ela tinha 17 anos. Igual aquela panela de ferro que tá lá contigo. Meio que é dessa época, foi quando nós viemos lá do Rio Grande.
polenta da mama aqui, ó. Italiana. Quem quer comer casquinha de polenta? Ela tem que ser bem torradinha, porque tem que ser. Vai levar essas fotos. Aí eu vou ficando sem foto de vocês aqui, né? Será que eu vou morrer logo? Foto é do casamento do meu irmão, do tio Maia. Tu vai levar essa também? Projeto realizado com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura, Fundação Cultural de Curitiba, da Prefeitura Municipal de Curitiba, da Secretaria Especial de Cultura, do Ministério do Turismo e do Governo Federal.